Olá, jovens que estão se preparando para o Enem desse ano. Eu sou o professor Mota, especialista na prova de matemática do Enem, e eu estou aqui para te ajudar a alcançar o sucesso tão esperado e tão importante na sua vida. Sabemos que a prova de matemática ela pode ser muito desafiadora, mas com as estratégias certas e muito foco, eu tenho certeza de que você pode conquistar uma pontuação incrível, e é por isso que eu estou aqui hoje. Nesse canal do YouTube, você vai encontrar tudo que você precisa de informações, dicas e técnicas para enfrentar a prova de matemática do Enem com confiança e assim alcançar mais de 810 pontos. Então, olha, eu vou te pedir, se inscreve agora no canal, ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos. Nós vamos ter lives toda a semana até o dia da prova, então não perca nenhuma dessas dicas valiosas que eu vou passar para você. Além disso, não se esqueça também de compartilhar esse canal, esses conteúdos que vou te passar com seus amigos e colegas que estão também se preparando para o Enem. Enfim, nós juntos, nós vamos alcançar resultados incríveis. Prepare-se para o sucesso do Enem. Inscreva-se no canal e vamos conquistar juntos a pontuação dos seus sonhos na prova de matemática.